o 14, Sandro. E lá vem o Atlético Roraima com o José de Bahia, que tenta fazer o passe, tentou fazer o gol de letra. 4, que fica com a posse de bola. Toca para o camisa número 7, José de Bahia, que faz o, tenta fazer o lançamento. E o passe deu certo, quem sabe agora espalma o goleiro! Faz o passe para o Wesley, camisa número 10, volta, faz o toque, José de Bahia fez um toquezinho bem rápido. A bola fica com o Wesley, camisa número 10, que tenta fazer o... Faz o cruzamento, a defesa afasta! A bola raspa da cabeça do Luquinha. A bola fica com o José de Bahia, camisa número 7. O Atlético Roraima não desiste. A bola fica com camisa número 10, o Wesley, que fica com a bola, tenta fazer o cruzamento, tenta fazer uma ligação com algum jogador do Atlético Roraima. E o chute do número 5, toca para o José de Bahia. José de Bahia faz o passe para o André. O baixinho que fez um gol no início do segundo tempo, o gol mais rápido da partida. A bola volta para o Recife. Fala, Marlisson. Agradecer quem está nos... Fica com a bola. O camisa número 8, o Luquinha, pede a bola. A bola fica com o José de Bahia, que faz o drible em cima dos marcadores do Rio Negro. A bola fica com o André e houve falta. É falta. E faz o toque para José de Bahia, que faz o... Rasgou da defesa, a bola fica com o André, camisa número 2 ali, que tenta se livrar do atacante, que faz... Tenta fazer o passe para o Negueba, camisa número 2, José de Bahia afasta para a lateral. O Yuri, e tenta o chute, a bola volta com o José de Bahia. Fez o break ali em cima dos zagueiros do Rio Negro, e tenta o chutaço, é escanteio para a equipe do Tricolor do Messejano. Número 9, a bola fica com o Negueba, toca para Ricardo, tenta fazer uma ligação com o Ricardo Loyola, mas o José de Bahia fica com a bola. A bola fica com camisa número 10, o Hugo Carioca, mas o José de Bahia recupera a bola. E houve falta em cima do... Falta do Hugo Carioca em cima do José de Bahia. Ele fez a cobrança. Camisa número 11, Wesley, que toca para Yuri. A bola vem com o Rio Negro. José de Bahia fica com a bola. Volta para o Alisson, camisa número 4. Camisa número 2, André, que faz o passe para o José de Bahia, que fez o drible ali. E volta para o... Camisa número 10, Wesley, que faz o passe para o camisa número 11, Igor. Toca para José de Bahia, que fez o break ali. E vai, tentou um cruzamento, fez um passe, mas o passe foi errado. É lateral, fica com a posse de bola. E faz o toque para o Recife, toca para José de Bahia. Faz o toque para Recife. A bola, e houve uma falta. Volta para o camisa número 4, Alisson. Volta. A bola fica com o José de Bahia, que faz o passe para o camisa número 1, para o Luquinha. Que está com a gente e diz, bora Rio Negro. A bola fica com o José de Bahia, que sai, Sassari, tentou Sassari cair em cima dos zagueiros ali do Rio Negro. Camisa número 3, Recife, que faz o toque para o camisa número 7, José de Bahia. Que faz o passe perfeito para o André, camisa número 2. E tenta para o camisa número 7, o José de Bahia. Que faz o toque rápido para o camisa número 4, o Alisson. Que fica com a bola. Vai fazendo, faz o toque para o camisa número 7, José. Toca para Lismar, camisa número 5. Está recuperando no seu campo de defesa, trabalhando ali com o Sergipe. E o Sergipe botou mais atrás. O Atlético Roraima está vivo no jogo ainda. Fica com o André, camisa número 2. Toca para, fica com a camisa número 7, José. Que faz o toque e houve a primeira falta no jogo.